ago, when the Send movement began, 4 anos atrás, quando começou o movimento do Descend, young people all over the world jovens ao redor do mundo began to take their shoes off and hold them começaram a above their pegar heads os seus sapatos e erguê-los sobre suas cabeças, as a sign. como um sinal. I'm going to invite you to join those thousands and thousands of young people. Eu quero te convidar a se juntar a esses milhares e milhares de jovens. I'm going to ask our leaders and friends, come join us. Eu vou chamar aqui os outros líderes e os nossos amigos para se juntarem a nós. I'm going to invite you all across this stadium Eu quero te convidar ao redor de todo este estádio, as a final declaration como tonight. a última declaração da noite, As a sign to the Lord tonight. como um sinal a Deus hoje à noite. As a declaration to Brazil. Há uma declaração ao Brasil And as a declaration to all the nations of the earth. e também uma declaração às nações da terra, That we would go anywhere for the sake of the gospel. que nós iremos para todos os lugares por That amor we do would do Evangelho. anything for the glory of God. Nós faremos tudo o que for possível para a glória de Deus. That there is no nation too far. Não existe uma nação longe demais. There is no heart too hard. Não existe um coração duro There demais. is no place too difficult. Não existe lugar difícil demais That we wouldn't go que nós não iríamos for the glory of God para a glória de Deus and the salvation of the e nation. para a salvação das nações. I'm going to ask you tonight, Eu vou te pedir hoje à noite, in a moment, em alguns momentos, to lift the loudest shout in Brazilian history para você levantar o grito mais alto da história do Brasil, as a declaration como uma declaração that Brazil, que o Brasil it is your hour to rise up. chegou a nossa hora de se It levantar. is your hour to lead us. Chegou a tua hora de It is liderar. your hour for the Great Commission. Chegou a tua hora para a grande comissão. 'You